Midnight moon rises on black wings. We await the light at the end. In life and in death, glory to Mother Miranda. When you're whining, we're almost there. Rose, where are you? Hello. If there are any survivors out there, come to my... to Louisa's house near the fields. Long, long ago. Oh, no. They're coming. Who is? What the hell was that? Stop shouting. You'll draw the monsters. Tell me, what is going on around here? It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are. Is this all that's left? From your entire village? All that's left? There is no one left! We can bust out with this. Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin! There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half. Tomorrow we're all be dead. No, let me go! Chris? What the hell? Why? Ethan Winters. Ethan Winters. Mr. Winters. Ethan Winters. Ethan. Poor Ethan. Ethan Winters. Welcome. I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now. You killed Mia. Now do me and finish the job. Na vida e na morte, proclamamos glória. Oi. Não devia estar aqui. Não é seguro. Que merda. Aí, tá me escutando? É você, o pai da criança. Criança? Peraí, tá falando da Rose? Ela tá aqui? Rose! Rose! Isso. Ela corre um grave perigo. Desde que a mãe Miranda trouxe ela para o vilarejo, as trevas nos dominaram. Tá falando do quê? Dos monstros? O sino do castelo prenuncia o perigo. Eles estão vindo! Não! Peraí! Cadê a Rose? Quem é a mãe Miranda? O sino toca por todos nós. Eles estão voltando de novo!
A Rose está aqui? Isto leva ao castelo.
Te levaram a Rose. Thank you.
Nos encontramos de novo. Duke, tá em todo lugar, é? Bom, onde houver lucro. E você encontrou sua filha? Não. Se estiver aqui, a Lady do Castelo deve manter a pequena Rose nos seus aposentos. Não acha? Dimitrescu? A própria. Por que não dá uma olhada? Quem sabe a encontre. E por falar em olhar, quer fazer umas compras? Bem-vindo. Dê uma olhada no meu novo estoque. Ahá! É tudo um investimento, Ethan. Volte sempre.
Ha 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 ha!